Então, na aula passada, nós fizemos uma introdução ao sistema nervoso, isso? E falamos da importância do sistema nervoso, né? O quanto ele é importante, como ele se subdivide, né? No sistema nervoso central, sistema nervoso periférico, se subdivide, por sua vez, no sistema nervoso periférico autônomo e no sistema nervoso periférico somático. A gente vai estudar essa interação entre essas porções do sistema nervoso, e a gente vai começar a estudar, já na aula de hoje, falando sobre o sistema nervoso, como ele interage com o sistema muscular. Então, é a interação entre o sistema nervoso somático com o sistema muscular, especificamente o sistema muscular esquelético. Na fisiologia 2, a gente vai estudar as ações do sistema nervoso em relação à musculatura lisa e à musculatura cardíaca. Então, nessa disciplina, basicamente, a gente vai mostrar a interação do sistema nervoso com o sistema muscular esquelético. Vai abordar alguns detalhes sobre a fisiologia da musculatura cardíaca, mas de forma mais superficial. Isso vai ser mais detalhado lá na fisiologia 2. Então, isso que a gente viu na aula passada, né? Basicamente, a gente finalizou aqui falando do líquido cefalorraquidiano, que é um líquido muito importante, presente no sistema nervoso central, né, e que tem funções importantíssimas, né, funções relacionadas principalmente à questão da regulação metabólica, né, à questão do amortecimento de choques mecânicos, uma vez que esse líquido impede o choque direto da estrutura do sistema nervoso central, né, com a estrutura óssea que reveste essas estruturas, né? A gente viu que o sistema nervoso central, ele é revestido por uma estrutura mais dura, rígida, que é o tecido ósseo, né? Seja no crânio, na porção cranial, ou seja nas porções menos evoluídas do sistema nervoso, como a medula espinhal, né? A medula espinhal, ela é revestida pelos ossos da coluna vertebral, né? Nas porções torácicas, cervicais, torácicas, lombares, sacrais, né? Então, a gente viu que essa estrutura é protegida por esse tecido ósseo. E aí, ainda para dar mais proteção, né, a gente falou do líquido cefalorraquidiano. E a gente finalizou aqui dizendo que o líquido cefalorraquidiano tem concentrações diferentes do sangue, né? Um líquido que tem algumas semelhanças em relação aos componentes, mas também diferenças em relação ao sangue. Aí a gente enumerou essas diferenças aqui no final da aula passada. E aí, essa figura só mostrando como ele se distribui. Da mesma forma, aqui é uma figura no humano, mas óbvio que nos animais é muito semelhante. A diferença apenas é o posicionamento da coluna vertebral. Nos animais quadrupedais, que assumem essa posição, óbvio que essa coluna ela está localizada horizontalmente, né, num plano horizontal, enquanto que no homem que assume essa posição bípede, ele tem uma posição mais vertical, verticalizada. E o líquido é essa partezinha azul, né, observando que nessa porção do líquido você tem toda essa estrutura relacionada ao sistema nervoso, né? A proteção do sistema nervoso. Então, aqui vejo o detalhe, ó, do cerebelo. O cerebelo todo é banhado por esse líquido cefalorraquidiano, né? De forma que protege bastante. Essa estrutura fica como se estivesse dentro de uma estrutura líquida, boiando numa estrutura líquida, né? E aí dá para imaginar essa função de amortecedor do líquido cefalorraquidiano, tá? Então, aqui no animal, mostrando. Num cão, né, mostrando onde eles são formados, né, esses vilos, né, essa estrutura, ó, cranialmente, na porção frontal, você tem estruturas como os vilos das aracnoides, das meninges, que, por sua vez, reveste, né, esse líquido é formado e ocupa esse espaço aqui, que é o líquido cérebro-espinhal, né, o líquido cefalorraquidiano, né, no espaço subaracnoide, né, que é entre as meninges dura mata e aracnoide, e a pia mata, que tem
essa estrutura bem aqui, né, em contato direto com o sistema nervoso central. Então, só para relembrar o que já foi falado. Então, esse líquido, ele, muitas vezes, ele pode ser puncionado. Né? Então, através desse líquido, é possível fazer diversos exames e observar os constituintes. Aqueles constituintes que a gente falou em relação ao sangue, eles podem ser mensurados, né, bioquimicamente, podem ser avaliados e podem nos dar muitas informações sobre o sistema nervoso. Né? Esse líquido, ele tem uma constituição que deve ser considerada fisiológica e ele pode ser coletado para análise laboratorial, né, a partir quando se tem uma suspeita, da, por exemplo, da barreira hemato encefálica, né, que a gente falou na aula passada, dessa barreira que é importantíssima, que impede que muitas substâncias ultrapassem o capilar, o sangue, né, e vá diretamente contaminar o sistema nervoso central. Em algumas situações, essa barreira ela é quebrada, ela é perdida, né, por um processo infeccioso, por uma lesão vascular, e aí você tem extravasamento de substâncias que deveriam estar no sangue, no leito do vaso sanguíneo, no leito vascular, e passa para o líquido cefalorraquidiano. Né? A partir desses exames, é possível avaliar. Né? Então, é possível coletar o líquido, puncionando uma agulha aqui, através de uma agulha, nessa estrutura, entre essas vértebras, existe um forame que permite a passagem da agulha, e você punciona, leva para o laboratório e avalia, né? Ele tem toda uma constituição que é considerada fisiológica. Quando tem alguma alteração, a suspeita, né, dessa quebra da barreira hematoencefálica, e aí providências têm que ser tomadas, né? Medicações têm que ser aplicadas, enfim, tratamento deve ser avaliado. Né? Então, por exemplo, nas meningites, que é o caso de algumas inflamações daquelas meninges, que são aquelas membranas que nós comentamos, né, a dura mater, aracnoide e a pia mater, quando ela sofre algum processo inflamatório, né, pode ser detectado pela própria punção do líquido cefalorraquidiano. É um exame de eleição, né, para detectar alterações no funcionamento das meninges, por exemplo. Por isso, é importante a gente falar aqui. Mas isso vocês vão ter muito mais detalhes quando estiverem falando dos processos patológicos, das alterações, tá? Aqui é somente para ilustrar. Então, dentro dos constituintes do sistema nervoso, a gente vai ver que é importantíssimo agrupar dois tipos celulares característicos, que são as células da glia, né, que fazem parte das células do sistema nervoso, e os neurônios. Os neurônios, basicamente, são as unidades morfofuncionais, né? Ou seja, são as unidades celulares mais importantes do sistema nervoso, porque é através dos neurônios que ocorre a maior parte da comunicação que acontece na célula, no sistema nervoso. E é isso que a gente vai tratar efetivamente na aula de hoje, como os neurônios se comunicam, né? Como os neurônios se comunicam com outros neurônios, como os neurônios se comunicam com outras células que não são neurônios, como, por exemplo, as células da glia, né, ou neuróglia, né, que são células de estruturação, não são consideradas neurônios, mas algumas dessas células também têm importância fundamental para a regulação do tecido nervoso, ou seja, do sistema nervoso como um todo, que é composto por diversos tipos celulares. Então, aqui a gente representa uma estrutura como os neurônios, que são células precursoras do tubo neural, ou seja, à medida que o indivíduo está se desenvolvendo, a gente falou na aula passada que o sistema nervoso é um dos primeiros, devido à sua complexidade, é um dos primeiros sistemas a se diferenciar, a sofrer um processo de diferenciação. Consequentemente, ele vai alterando a forma das suas células. Então, aqui você tem no tubo neural células precursoras, são chamadas células mesenquimais do tecido, não é? Que são aquelas que vão dar origem aos dois tipos básicos de células que encontram-se no sistema nervoso, que são os neurônios e as células da glia. Quando a gente fala células da glia, não significa que existe só um tipo de células da glia, a gente vai ver que existem vários tipos de células da glia. Mas se a gente for ver aqui, ó, esse tubo neural, essas células mesenquimais, à medida que o sistema nervoso vai se diferenciando, vai se transformando, desde o momento da gestação, do desenvolvimento do embrião,
finalmente, do desenvolvimento fetal. A gente viu que algumas espécies têm um desenvolvimento fetal mais rápido, né, que são aquelas espécies que nós chamamos precociais. A gente deu o exemplo do cavalo, do bovino, dos ruminantes, né, dos herbívoros, de uma forma geral, que têm muitos predadores e, consequentemente, eles precisam ter um sistema nervoso desenvolvido muito mais precocemente, de forma que, quando esse indivíduo nasce, ele já nasce com o sistema nervoso já funcional, efetivamente bem funcional, ou seja, com capacidade de desenvolver diversas funções que só ocorrem nos indivíduos que não são precociais, que são aqueles que nós falamos, chamamos de altriciais, que é o caso da nossa espécie, né, dos seres humanos, do cão, do gato, né, de indivíduos carnívoros, né, em geral, alguns onívoros e carnívoros, que estão mais no topo da cadeia alimentar. Então, como esses indivíduos têm menos predadores, consequentemente, eles podem se dar o luxo, né, de ter esse desenvolvimento não tão rápido ainda na gestação. E aí esse desenvolvimento ocorre com muito mais intensidade na vida pós-natal, ou seja, na vida após o nascimento, né, a saída do feto do útero, e aí a continuação intensa desse desenvolvimento do sistema nervoso. Então, vejo que existem diferenciações celulares que vão caracterizando diferentes tipos de neurônios. Então, por exemplo, esse neurônio apoblasto apolar, ele vai se diferenciando no neurônio bipolar, um neurônio unipolar, e, finalmente, um neurônio típico do sistema nervoso, que é constituído por várias porções, que a gente vai detalhar hoje, na aula de hoje. As principais porções das células nervosas, dos neurônios, são os dendritos, que são essas estruturas aqui, a gente vai já ver a função de cada estrutura dessa, o corpo celular, que é essa estrutura aqui, onde você tem a maior parte das organelas, você tem o núcleo da célula, o axônio da célula, né, que são esse prolongamento da membrana, que faz com que esse neurônio assuma um tamanho celular maior, né, e, finalmente, as porções, as terminações nervosas, né, que compõem a zona de comunicação dessa célula com a outra célula subsequente, que pode ser um outro neurônio, pode ser uma célula da glia, pode ser uma célula muscular, uma célula da musculatura lisa, da musculatura cardíaca, da musculatura esquelética. Então, os neurônios têm diversas formas e tamanhos variados, a gente vai falar disso hoje, né? E maneira de interagir com outros tecidos também é diferente, né? Mas é a unidade básica, né? A unidade principal do sistema nervoso são as células nervosas, os neurônios, né? Essas outras células aqui, você tem diversos tipos e morfologias diferentes. Vejam que essas células, elas têm a mesma origem embrionária do neurônio, mas elas, a partir do momento que esse tecido nervoso vai se diferenciando, elas vão assumindo formas diferentes dos neurônios, né? Então, você tem essas células aqui, como, por exemplo, os astrócitos protoplasmáticos, né, que tem uma característica bem diferente dessas células aqui, né? Esse outro astrócito fibroso, ele também se difere morfologicamente dessas células aqui. Então, e o oligodendrócito, que é essa célula aqui, ele também se diferencia morfologicamente, você consegue ver facilmente a diferença entre essas estruturas celulares, né? Então, vejam que o tecido é formado por diferentes tipos de células, né? Se a gente for englobar essas células, a gente vai ter os neurônios, como principal característica morfológica de terem dendritos, corpo celular, axônio prolongado e terminações nervosas, né, finalmente, para se comunicar, e as células da glia. Então, todas essas células aqui diferenciadas são chamadas células da glia. Essas aqui também, ó, ela tem diferentes, né, células da micróglia, ela tem um tamanho diferenciado, uma diminuição, né, o ependimo, que são células precursoras, e eles vão ter diferentes formas, e essa forma tem muita relação com a função. Então, vejam que o neurônio, ele tem um axônio bem desenvolvido, né, ele tem um prolongamento do citoplasma. Isso faz com que essa membrana, ela assuma uma diferença em relação a essas outras células aqui,
esses que são o que a gente chama de células da glia. Né? Os astrócitos, ele não tem esse prolongamento, né? Tanto o astrócito fibroso como o protoplasmático. Então, a função dessas células dentro do sistema nervoso se difere da função dos neurônios. Então, essa célula aqui, pela forma dela, ela é especializada em transmitir informações, em receber, na verdade, receber informações, captar informações, processar essas informações e passar essas informações para frente. Enquanto que essas células aqui, elas também têm capacidade de processar, receber informações, mas não é a função principal dela. A função principal dessas células aqui, efetivamente, é promover sustentação desse tecido, promover a nutrição dessas células aqui, e a gente vai ver como se diferencia funcionalmente as células da glia dos neurônios, certo? Então, vamos falar primeiro dos neurônios, né? Como eu falei para vocês, são unidades morfofuncionais, ou seja, são unidades que têm uma forma especializada e uma função especializada dentro do sistema nervoso, né? Função, se a gente for definir, basicamente a função do neurônio é receber informação, captar essas informações, processar e transmitir essas informações. E como é que faz isso? Como é que esses neurônios fazem isso? Eles fazem através da sua morfologia. Então, vejam aqui, ó, os dendritos, que são esses prolongamentos da célula. Então, vejam que primeiro a gente precisa entender a forma dessa célula, né? Então, vejam como ela é uma célula bem alongada, né? É uma célula que nós chamamos de longilínea, né? Tem uma longitude maior, são células de maior tamanho dentro do sistema, dentro do organismo como um todo. Então, vejo que a membrana, em determinados pontos, a membrana dessa célula, ele se diferencia, né? Como se fossem pequenos galhos de árvores, né? Então, as árvores têm o seu tronco, sua estrutura principal, e ela vai se ramificando em galhos, né, como a estrutura dos dendritos, que obviamente só pela forma dá para entender qual seria a função dos dendritos, né? Ora, se ele se ramifica em diversas porções, ele tem capacidade de, portanto, essa ramificação, a função dela é justamente captar informações. E quanto mais ramificações esse neurônio tem, maior a capacidade que ele tem de captar informações de outras células que estão ao seu redor. Aqui, óbvio, a gente está isolando uma cadeia neuronal, né? Um nervo, né? Então, o nervo ele é constituído por estruturas assim, né? Uma cadeia de vários neurônios que, obviamente, por ele ter cada neurônio desse que compõe um determinado nervo, ele tem várias ramificações, então ele tem a possibilidade de comunicar com diversas células que estão ao seu redor, sejam elas células da glia, aquelas que a gente acabou de falar, sejam elas outros neurônios, né? Ou outros tipos celulares. Então, essa característica em série de vários neurônios demonstra a capacidade de comunicação dessa célula, que é a principal função do neurônio. Então, ó, os dendritos, portanto, têm a função de receber informações, captar informações, e a partir daí, essas informações, a gente vai ver que elas são captadas através de potenciais de ação, a gente vai já falar disso, e por isso a gente vai precisar dos conceitos que a gente deu naquela primeira aula sobre a fisiologia celular, né? O potencial de ação da célula, né? O potencial elétrico da célula, porque aqui essas células funcionam essencialmente com essa característica, a característica de promover a capacidade elétrica da célula, né? Ou seja, de transformar esses potenciais elétricos em potenciais de ação e, a partir daí, propagar o que a gente chama de impulso nervoso. Então, essa sigla aqui quer dizer impulso nervoso. Então, a propagação do impulso nervoso nada mais é do que a transformação dos potenciais elétricos que essas células captam pelos dendritos ou pela própria membrana do corpo celular aqui, e a partir daí esses potenciais de ação vão se transformando e passando
para outras células, chegando nas terminações nervosas. Então, ele se propaga dos dendritos, corpo celular, axônio, a gente vai já ver como isso acontece, e finalmente terminações nervosas, e nessas terminações nervosas há estímulo para que a mesma coisa que aconteceu nessa célula aconteça nessa. E assim, essa célula passa a mesma informação para essa, que passa para essa, para essa, para essa, até chegar numa estrutura que nós chamamos de órgão-alvo, né? Ou estrutura-alvo, que é aquela estrutura que vai receber efetivamente a informação final transmitida pelo sistema nervoso. Então, para entender isso, é principalmente importante a gente conhecer que os neurônios são formados por esses componentes, né? Que são os dendritos, o corpo celular, o axônio, que é essa região mais prolongada da membrana celular, e, finalmente, as terminações, que nós chamamos de terminações nervosas. Essas terminações nervosas são a zona de comunicação com essa célula aqui e essa outra célula. Então, esse neurônio aqui, ele se comunica com esse outro neurônio através de um mecanismo que nós chamamos de sinapse. Sinapse. O que é a sinapse? É a maneira como o neurônio passa a informação que ele recebeu para outra célula. Então, a sinapse quer dizer junção, né? Comunicação, zona de comunicação. Portanto, a zona de comunicação entre um neurônio e outro é chamada de sinapse neuronal. Quando a gente vê a comunicação entre um neurônio e uma outra célula, que não é um neurônio, uma célula muscular, por exemplo, a gente chama essa comunicação de sinapse neuromuscular. Vai falar disso um pouco mais na frente. Então, vamos agora entender os diferentes tipos de neurônios que estão presentes no sistema nervoso. A gente já entendeu, espero que tenha entendido, né? Como é que o sistema nervoso se organiza, né? Através do sistema nervoso central e o sistema nervoso periférico, né? Estão conectados esses dois sistemas e eles são formados por neurônios e células da glia, né? Que são os tipos de células que compõem esse tecido. Mas dentro dos neurônios, a gente tem classificações diferentes de neurônios. A gente tem, por exemplo, o neurônio que a gente chama aferente, né? O neurônio que nós chamamos de eferente e o neurônio que nós chamamos de intermediário. Então, esse neurônio aferente, ele também pode ser conhecido em alguns livros, em algumas outras bibliografias, como neurônio sensitivo. Ou neurônio sensitivo, portanto, é aquele que recebe informações. Ele recebe informações, capta informações e transmite essas informações. Ora, ele recebe informações de quem? Ele recebe informações de diversos locais, né? do ambiente. Né? Do ambiente, nós conseguimos captar informações. Então, se a gente tentar aplicar esse conhecimento na prática, né? A gente vai ver que é fácil de entender essa classificação. Então, neurônio aferente é aquele neurônio que recebe informação e leva essa informação até o sistema nervoso central. Portanto, é importante que a gente compreenda que o sistema nervoso periférico, ele é constituído em grande quantidade de neurônios aferentes, né? Então, ele capta informação. Capta informação de onde? Capta informação do ambiente em que o animal está, no ambiente externo. Que informações são essas? Olha, diversos tipos de informações. Informação de tato, né, de som. No momento que vocês estão ouvindo eu falando aqui, existem neurônios dentro do ouvido, né, do ouvido interno, que estão captando esses sons, transformando esses sons e enviando esses sons lá para o cérebro de vocês. O cérebro de vocês, portanto, só consegue receber essas informações se neurônios aferentes captarem essas informações, captarem no pavilhão auditivo do meio externo e mandar essas informações para o cérebro. Para que isso aconteça, vários neurônios em cadeia, eles estão organizados em série, né? Para que um capta a informação, a partir daí, passa para outro, que passa para outro, que passa para outro, até chegar lá no sistema nervoso central. Ao chegar no sistema nervoso central, essa informação continua se propagando para diversas áreas do cérebro. Né? Vejam a complexidade. No momento em que
Você está captando as informações, é praticamente ao mesmo tempo você está processando essas informações. E aí você está guardando, sedimentando as informações, você está ouvindo ou não, né? Dependendo do interesse de cada um, né? Aqui, por exemplo, na aula, né? Mas você está, aqueles que estiverem prestando atenção no que eu estou falando, estão fazendo automaticamente essa captação de informação e processando essa informação no sistema nervoso, né? Para que aí possa vir uma resposta a um determinado estímulo. Essa resposta ela pode acontecer ou não. Qual seria essa resposta em relação ao que eu estou falando? Então, por exemplo, se alguém tem alguma dúvida, ele pode se manifestar, a pessoa pode se manifestar através de uma informação que ele recebeu, né? E quando ele for fazer uma pergunta, ele fez essa pergunta baseado naquilo que ele, naquela informação que ele recebeu, né? Pode ter sido a informação que ele interpretou adequadamente ou não, mas ele recebeu uma informação. Então, a resposta a essa informação, né, a via aferente, a informação chega por neurônios aferentes, mas a resposta a essa informação que foi processada vem por neurônios que nós chamamos de eferentes. Neurônios eferentes também são chamados de neurônios motores. Ou seja, esses neurônios motores têm a função de desempenhar uma resposta do sistema nervoso central a um determinado estímulo. O exemplo que eu dei para vocês, a informação sonora chegou no ouvido, foi levada até o sistema nervoso central, né, o cérebro processou, e se alguém me faz uma pergunta, essa resposta ao processamento dessa informação vem por uma via eferente, ou um conjunto de neurônios que nós chamamos de eferentes ou motores, né? Só que antes dessa informação chegar até a via eferente, ela é processada por esses tipos de neurônios, neurônios intermediários, por isso ele tem esse nome. Ele intermedia a comunicação entre o neurônio aferente e o neurônio eferente. Então, por isso ele tem esse nome intermediário. Repetindo mais uma vez, então, o neurônio aferente é aquele neurônio que é responsável por receber informações. Né? De onde? Da periferia, do ambiente externo ou do próprio ambiente interno. Né? O próprio ambiente interno também. Então, o coração, o pulmão, ele manda informações ao sistema nervoso central, né, para dizer que se o batimento cardíaco tá baixo, está alto, está, né, aumentado, se a frequência respiratória aumentou, diminuiu, para quê? Para que o organismo, o sistema nervoso central, uma vez entendendo essa informação, ele possa regular a condição fisiológica, estabelecer a condição fisiológica. Ora, o coração ele não pode bater forte, rápido o tempo inteiro, né? Tem uma frequência que nós chamamos de frequência basal, frequência normal do organismo, né? Então, se ele começa a bater muito rápido, é porque tem uma necessidade dele bater muito rápido. Então, quando o indivíduo vai fazer uma atividade física, obviamente que a frequência cardíaca aumenta, porque ele está demandando mais oxigênio, está demandando mais nutrientes, então ele precisa que esses nutrientes cheguem mais rápido na musculatura, por exemplo, esquelética. Então, ele bate o coração mais rápido, né? Então, mas quando o coração começa a bater mais rápido, ele informa ao sistema nervoso central. E o sistema nervoso central vai compreender aquela informação e vai mandar uma resposta por uma via eferente para regular, aumentar ainda mais a frequência ou diminuir ou regular a frequência cardíaca. Isso é um exemplo, são exemplos que eu citei agora, de interação entre a informação aferente, que é aquela informação que chega da periferia até o sistema nervoso central, portanto, é uma informação que vem por neurônios aferentes e, portanto, são neurônios do sistema nervoso periférico, né? E essa informação ela é processada no sistema nervoso central através dos neurônios intermediários e a resposta a esse estímulo que chegou ao sistema nervoso central é dada por uma via que nós chamamos de eferente. Essa via eferente também é chamada de via motora. A gente vai repetir isso várias vezes para vocês entenderem. Agora, observando, baseado no que eu falei aqui, observando essas imagens aqui, ó.
Vejam que tem diferentes, todos aqui são neurônios, certo? Todos são neurônios. Agora, eles têm morfologias diferentes, são células diferentes, não são? Dá para perceber claramente são células diferentes, não dá? Por exemplo, essa célula aqui, ele tem um axônio, ele tem corpo celular, que é aquelas estruturas que nós falamos, do neurônio típico, né? Então, o neurônio típico que eu apresentei para vocês foi esse aqui, ó. É, ele tem os dendritos, o corpo celular, um axônio prolongado e terminações nervosas, né? Então, esse foi o neurônio típico que eu acabei de apresentar para vocês. Ele é um exemplo de um neurônio eferente. Um neurônio eferente, ele tem essa característica morfológica. Agora, o neurônio aferente, vejam que ele tem uma característica morfológica diferente do neurônio eferente. Eles, ambos são neurônios. Ambos são neurônios. Mas vejam que morfologicamente eles são bem distintos. Dá para ver isso? Sim ou não? Ajudem aí. Sim, professor. Tá. Então, qual é a diferença? Deixa eu só pegar uma aguinha aqui para a minha... Enquanto isso, podem falar. Qual a diferença que vocês estão vendo entre esses quatro tipos de celular? Diferença morfológica. Dá para ver? Sim, a letra C não tem os dendritos. Isso. Ó, aquela, eu falei na primeira aula para vocês que a gente tem a forma muito relacionada com a função, né? Então, se a gente entende a forma, vê a forma, consegue ver a forma, fica mais fácil entender a função. Porque observem aqui, ó. Então, se esse aqui é um neurônio aferente, e eu falei que a função do neurônio aferente era captar informações externas, né? Dei o exemplo do ouvido. Não dei o exemplo do ouvido? Sim ou não? Dei, sim, né? Se alguém prestou atenção, ouviu. Então, imagine que essas células aqui são células que estão conectadas lá no ouvido interno de cada pessoa, ou de um cão, ou de um gato. O sistema, ele é bem semelhante, né? Então, o que é que acontece? Ó, essas células aqui do ouvido interno, o som chega até aqui, né? Elas captam essa informação e elas transmitem essa informação sonora, né, do som que foi captado, através desse neurônio aqui, que é chamado de aferente. Então, ele captou essa informação, o neurônio foi estimulado, ó, e ao ser estimulado, essa informação vai passar para essa outra porção, de um polo a outro da célula. Vejam que aqui não tem esse corpo celular, que a nossa colega falou aí, ele não tem os dendritos evidentes aqui. Por que que ele não tem os dendritos? Porque nessa região do corpo celular, os dendritos não têm importância fisiológica, não têm importância funcional. Portanto, eles desapareceram dessa célula aqui, né? Então, porque essa célula aqui, ó, ela tem a função de captar informações a partir dessas estruturas, é como se os dendritos dessa célula fossem bem aqui nessa região, que se conecta diretamente com o axônio da célula, e esse axônio, ele é bipartido, então ele tem duas partições, no meio dele, basicamente, você tem um corpo celular, cujo núcleo dessa célula está aqui, né? As principais organelas dela estão aqui, e aqui, ó, esse impulso ou essa informação que foi captada aqui e transmitida dessas célulazinhas aqui cúbicas para essas células aqui, ó, elas vão chegar até essas terminações nervosas. Esses neurônios, por sua vez, eles fazem sinapse, eu acabei de falar para vocês o que é sinapse, né? É a zona de comunicação entre um neurônio e outro. Então, essas terminações nervosas, elas fazem sinapse com os dendritos dessas outras células aqui, ó. Que células são essas? Que neurônios são esses? Está bem escrito aqui, ó. Tá, às vezes está ruim de ler, porque a imagem não está tão boa, né? Mas são neurônios intermediários, ou interneurônios, né? Vejam que a forma dele é bem diferente dessa aqui, né? Observem que esse neurônio, ele tem corpo celular, e aqui a gente vê dendritos em grande concentração, um corpo celular, e aí o axônio dele e terminações nervosas. A mesma coisa desse aqui. Esses dois neurônios, eles são neurônios intermediários.
mas eles têm, apesar de terem formas um pouco diferentes, ó, esse é menor, né, ele não tem tantas dendritos aqui, né, e esse aqui, esses dendritos são mais espalhados e tal, mas eles têm, ambos são neurônios intermediários. Então, qual a função do neurônio intermediário? É captar essa informação que veio do neurônio aferente. Então, ele capta aqui, ó, essa informação aqui. Então, o som foi captado inicialmente por essas células, que estimulou essas células aqui, ó, propagou essa informação. Dessa informação, ela veio para esse outro tipo de neurônio aqui, que é chamado neurônio intermediário. E esse neurônio intermediário recebeu essa informação através dos dendritos do corpo celular, propagou pelo axônio dele, chegou até as terminações nervosas e conectou a esse outro neurônio aqui, que é o que a gente chama de neurônio eferente, né? Que é esse que está bem aqui. Eu falei que o neurônio eferente ou motor, ele é aquele neurônio que tem relação com a resposta à informação. Então, qual foi o estímulo aqui que eu dei como exemplo? O estímulo sonoro, né? Então, o estímulo sonoro foi captado aqui, passou para dessa célula aqui, ele passou para esse outro tipo celular, que é o interneurônio, o neurônio intermediário. Esse neurônio aqui, ele está fora do sistema nervoso central. Portanto, ele constitui o que a gente chama de sistema nervoso periférico. Então, ele faz parte do sistema nervoso periférico. Aí, quando ele entra no sistema nervoso central, a gente vai já ver como é que isso acontece, ele faz sinapse com esse neurônio aqui que está dentro, integralmente dentro do sistema nervoso central. A partir daí, esse neurônio recebe a informação e manda essa informação para esse outro neurônio aqui, né? Que, ao processar essa informação, vai mandar uma resposta para um determinado órgão, que nós chamamos órgão-alvo ou célula-alvo. Então, a célula-alvo é aquela célula que recebeu a informação final. O exemplo que eu dei agora, traduzindo aquele exemplo que eu dei. Então, quando o som da minha voz é emitido aqui, vocês captam essa informação através do computador de vocês ou do celular de vocês, no momento que vocês estão captando a informação sonora da minha voz, os neurônios de vocês estão recebendo do pavilhão auditivo essa informação, passando para os neurônios aferentes, né? Os neurônios aferentes, por sua vez, vão fazer conexão com diversos tipos de neurônios intermediários que estão dentro do sistema nervoso central. Então, podem estar em diversas porções do sistema nervoso central, no córtex associativo, no córtex auditivo, principalmente, né, que são as primeiras informações que chegam através do som, é no córtex auditivo, naquela porção temporal. Então, essa informação auditiva, ela vai ser transformada dentro do cérebro de cada um de vocês. E aí vocês vão ter a capacidade de ir fazendo conexões à medida que eu estou falando. Então, o cérebro está sendo estimulado. Que regiões? As regiões do cérebro que estão captando inicialmente a informação. E essa informação está se propagando para diversas áreas do cérebro de cada um de vocês. Então, imagine que aí você tem uma dúvida sobre o que eu estou falando, né? Então, nesse momento que você vai responder a esse estímulo, a resposta vem por esse neurônio aqui. Então, no momento que você tem dúvida, o neurônio intermediário, né, passou a informação para esse neurônio aqui, que é um neurônio que nós chamamos motor ou eferente, e esses neurônios, não é só um, né, obviamente, ninguém tem um, dois, três tipos de neurônio, tem bilhões de neurônios dentro do sistema nervoso e de células da glia, né? E por isso essa complexidade. Eu estou simplificando aqui a informação para que vocês tentem entender de uma forma mais simples possível. Então, no momento em que você tem a dúvida, que você manifesta essa dúvida através da vocalização, né? Você diz, professor, eu tenho uma dúvida. Isso, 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 isso. Então, no momento para você falar essa dúvida, esse neurônio eferente ou motor presente aqui, ele vai mandar informação para a musculatura esquelética. Então, o órgão-alvo aqui é a musculatura esquelética de vocês, né? Vocês vão falar agora, né? Portanto, no momento que vocês estão falando,
eu estou calado e eu estou escutando aqui. Então, a situação agora se inverte, né? Os meus neurônios aferentes vão captar a pergunta de vocês, né? Você está perguntando, então você está em função de um estímulo que você recebeu e está respondendo esse estímulo, né, através do neurônio eferente ao motor. Esse neurônio eferente vai estimular a musculatura da língua, a musculatura dos músculos mastigatórios, né, dos músculos da fala, dos lábios, para que vocês possam falar, vocalizar. Né? Uma vez que vocês fazem isso, vocês estão dando uma resposta ao estímulo que foi dado. Aí a situação agora se inverte. Quando sou eu que tenho que escutar, isso aqui tudo vai ser processado e o mesmo caminho vai ser feito no meu cérebro, né? E aí eu posso dar uma resposta para vocês. Quando eu estiver dando a resposta para vocês, essa resposta vem por uma via eferente ao motor, que ela vai estimular a musculatura das minhas cordas vocais, da minha voz, para que eu possa responder, certo? E isso é uma das maneiras de um exemplo, né, que a gente mostra a interação entre esses diferentes tipos de neurônios no sistema nervoso. Como eles se comunicam, né? Como ocorre essa comunicação? Dei só um exemplo da voz, né? Pode ser outros diversos tipos de estímulo. O estímulo tátil, né? Quando alguém te chama, né, que você responde, também é um estímulo de resposta, que vem por vias diferentes, mas o sistema e o envolvimento desses três neurônios estão presentes também nesse círculo, né, de chegada de informação por via aferente, processamento da informação por neurônios intermediários e resposta à informação por neurônios eferentes. O aferente, portanto, ele é dito sensitivo, porque ele é aquele neurônio que tem capacidade de sentir, né, de ter, captar as informações. Que informações? As informações ambientais, né, as informações que vêm do ambiente. Por exemplo, se o ambiente está frio, se o ambiente está quente, todas essas informações são captadas por neurônios aferentes. Então, vocês sabem que os mamíferos são indivíduos que têm capacidade de regular a temperatura interna, né? Mamíferos e aves. Répteis, anfíbios e peixes, eles não têm essa capacidade. Portanto, o sistema nervoso dele não está bem preparado evolutivamente para controlar a temperatura interna. Isso é a capacidade dos mamíferos e das aves, que foram evoluindo, e esse sistema de termorregulação se aperfeiçoou nesses indivíduos. Então, isso também envolve esses três tipos de neurônios. Então, se a temperatura ambiental está 40 graus, né, vamos supor, ao meio-dia aqui, está 40 graus, quanto está a nossa temperatura? Ela deve estar girando em torno de 36 graus. Né? Então, o ambiente está 42, 43 graus, muito quente, né? Mas o seu organismo está em torno de 36, óbvio, se você não tiver com febre, né? Se você tiver com a temperatura normal, 36, 36,5 até 37. Os animais têm, dependendo da atividade metabólica, ele tem uma temperatura mais elevada, né? Alguns indivíduos têm uma temperatura mais elevada do que outras, que é normal, é fisiológico, né? 38, 38,5, 39, não é febre num cão, por exemplo, né? Então, ele tem uma maneira diferente de regular a temperatura, mas ele regula também a temperatura. Da mesma forma que se a sensação térmica cai, né, se o ambiente fica muito frio, o organismo também tem que manter a temperatura constante interna, em torno de 36. Você pode estar a menos 5 graus, né? Mas a menos 5 graus, se você estiver, óbvio, protegido, né, desse ambiente muito frio, você tem, medir sua temperatura, ela está em torno de 36 graus. Então, quem dá essa capacidade de regular a temperatura nos mamíferos e nas aves? É justamente a capacidade que eles têm, o aperfeiçoamento que ocorreu nesse sistema de termorregulação, mas envolve esses neurônios aqui também, né? O neurônio aferente, o neurônio eferente. Então, se a temperatura ambiente está muito alta, o que é que o organismo dos mamíferos e das aves fazem para regular a temperatura, para não fazer com que a temperatura não suba tanto?
né? Então, está 40 graus ambientais, ele capta essa informação e ele manda informações para o sistema nervoso para que a temperatura regule com o ambiente. Então, ele estimula, por exemplo, a sudorese. Durante um ambiente muito quente, a tendência é que o indivíduo fique muito suado, né? E principalmente se ele está fazendo uma atividade física. Vocês estão vendo meu cabelo aqui que está balançando, eu estou com um ventilador direcionado aqui para mim. Então, a temperatura aqui, eu estou conseguindo manter uma temperatura mais agradável, justamente minha sensação térmica está agradável, porque o vento está vindo em minha direção. Se eu desligar o vento lá, eu vou começar a suar. Né? Vou começar a suar porque eu vou estar termorregulando. Né? O ambiente está quente, então, se o ambiente está quente, para eu manter minha temperatura interna constante, o meu organismo tem que buscar vias de termorregular. Então, uma dessas vias é a sudorese. Aí eu tenho a sudorese para quê? Para que resfrie a minha pele e eu regule a temperatura. Né? Num ambiente muito frio, já o indivíduo já não vai mais suar, né? Com grande intensidade. Né? Ele vai ter agora a capacidade de realizar outro mecanismo fisiológico de controle da temperatura, que é aumentar a contração muscular. Então, os tremores musculares são reflexos num ambiente muito frio. Né? Então, por que que o indivíduo treme num ambiente frio? Porque esse tremor muscular gera calor, né? E protege os órgãos internos, ajudando a manter constante a temperatura interna. Agora, óbvio, se essa temperatura cai acentuadamente, tem um limite para o organismo manter essa temperatura. Né? Então, são exemplos de que, como esses três tipos básicos de neurônios, ajudam a entender o mecanismo fisiológico. Então, o neurônio aferente, no exemplo da temperatura, ele capta a temperatura ambiental. Como é que ele capta? Nas nossas células, né, da pele, dos animais também, do cão, do gato, do búfalo, dos mamíferos, das aves, eles têm essa capacidade de terem sensores de temperatura na pele que estimulam neurônios aferentes. Esses neurônios aferentes mandam a informação para o sistema nervoso central. Olha, a temperatura ambiental está tanto, 40 graus. Portanto, mantenha a temperatura constante. Aí a resposta para manter a temperatura constante vem por neurônios eferentes. Né? Esse aferente informa para o intermediário que a temperatura está tal e o intermediário toma as providências através do neurônio eferente, que vai fazer com que o neurônio eferente estimule as glândulas sudoríparas e o indivíduo comece a suar, tá? Diminuir a temperatura, né? Regular a temperatura com o ambiente externo. E o contrário, né? No caso do frio, né? O neurônio aferente informa, o neurônio intermediário processa essa informação e o neurônio eferente toma a providência. A providência que o neurônio eferente toma é estimular a musculatura. Então, os tremores musculares tornam-se intensos. Né? Para quê? Para que gere calor com o aumento do metabolismo da célula muscular e o organismo consiga manter a temperatura interna mais constante. Certo? Entenderam isso? Eu não estou vendo o chat, não, tá? Se alguém tiver perguntado. Depois a gente responde. Vamos lá. Então, com base nisso que eu falei, vamos entender agora aqui a sinapse. Né? O que é a sinapse? Eu já antecipei esse conceito para você. É a zona de comunicação que ocorre entre uma célula nervosa e outra célula nervosa. Então, quando essa comunicação ocorre entre um neurônio e outro, essa sinapse é chamada sinapse neuronal. Então, a sinapse é uma junção especializada em que um terminal axonal, né, do axônio, faz contato com outro neurônio ou outro tipo celular. Então, vamos ver aqui, ó, esse neurônio aqui, típico, que eu falei para vocês, um neurônio eferente, né, que eu acabei de dar o exemplo, ou um neurônio motor, ele tem os dendritos, o corpo celular, o seu axônio e suas terminações nervosas. Então, esse neurônio aqui, quando ele recebe informações aqui por essa
estrutura, ele passa para essa outra célula, mas para passar para essa outra célula é necessário que essa junção aqui se comunique com ela. Então, se a gente for ver aqui, ó, ampliar, é, a gente chama sinapse, quer dizer unir, juntar, né? Mas esse conceito ele foi dado antes do advento da microscopia eletrônica, né? A gente sabia histologicamente que os neurônios, achava-se que os neurônios estavam conectados um ao outro, né? Ligados. E por isso, sinapse quer dizer junção, né? Ou ligação. Mas, na verdade, eles não estão ligados, eles estão afastados por um espaçozinho que está bem aqui, ó, certo? Então, esse terminal aqui, ó, é uma estruturazinha dessa aqui, do neurônio, ó, que é chamado terminal axonal. Vejam que um único neurônio tem vários terminais axonais, né? Axônio ou terminações nervosas, é a mesma coisa. Então, vejo que internamente, ó, esses terminais, dentro dele tem um citoplasma, tem uma membrana celular, que a gente já entendeu como é que a membrana celular acontece. E aqui a gente está vendo um mecanismo que a gente já viu também nas aulas passadas, que é a exocitose. O mecanismo de exocitose é aquele mecanismo em que uma vesícula secretora de dentro da célula elimina substâncias para fora da célula. Então, como essas substâncias que estão aqui dentro, elas são muito grandes, incapazes de passar pela membrana por difusão, por transporte ativo, né? Ela precisa, então, se unir à membrana da vesícula secretora, se une à membrana da célula, e a partir dessa fusão entre essas duas membranas, o que está dentro da vesícula é eliminado para fora da vesícula, ou para fora da célula, para fora do terminal axonal. Então, esse terminal aqui, ele não está ligado diretamente. Depois, com o microscópio eletrônico, foi possível ver que existe um espaço que é muito pequeno e, portanto, não era possível de ser visto na microscopia ótica, né? Aí, o que é que aconteceu? Esse espaço aqui é denominado de junção, né, sináptica, né, ou espaço sináptico, ou fenda sináptica. Podem ver várias denominações. Então, na fenda sináptica, existe a eliminação de substâncias, que são essas aqui, que podem ser proteicas, né? Normalmente são substâncias proteínas, que são jogadas aqui, e essas proteínas são captadas pela membrana da célula, que é essa que estimula. Então, esse neurônio, ele foi estimulado, ele eliminou substâncias na fenda sináptica, e ao eliminar essas substâncias aqui, os dendritos e o corpo celular desse outro neurônio recebeu essa informação e vai passar essa informação adiante, né? Como é que ele passa essa informação adiante? Através de outra sinapse com outro neurônio. Então, vejam aqui, ó, esse neurônio aqui, ó, ele se comunica com esse outro neurônio aqui através de um terminal, né, através de uma fenda sináptica. Estão vendo aqui, ó, as bolinhas aqui, ó, essa partezinha vermelha, mostrando as substâncias que estão dentro dessa vesícula secretora aqui, que foi eliminada na fenda sináptica, e a membrana dessa célula aqui, através de seus receptores de membrana, né, promovem a ligação com o receptor e, consequentemente, o processo de transferência de estímulo. Ou seja, esse estímulo aqui, portanto, é passado para essa outra célula, que ao ser estimulada, vai realizar um mecanismo muito semelhante ao que aconteceu nessa aqui, e aí isso vai se propagando célula a célula, né? Célula por célula, até chegar em um determinado ponto do sistema nervoso, né? Que nós chamamos de ponto-alvo, né? Ou ponto terminal, que é aquele ponto onde a resposta foi enviada para que, a partir daí, a célula tome uma determinada, realize uma determinada função. Então, existem diversas maneiras de comunicação. Então, as principais maneiras de comunicação é através da sinapse química. O que é a sinapse química? Nada mais é do que
a passagem de substâncias químicas, então aqui é o neurônio, aqui só o terminal do neurônio, não é? Aqui o axônio do neurônio, que está eliminando substâncias, nesse caso aqui, essa substância chamada de acetilcolina, é formada por moléculas de acetil e colina, que se unem e formam uma molécula, né, chamada de acetilcolina, que tem essa sigla aqui, e a acetilcolina, por sua vez, ó, ela está presente na vesícula secretora. O mecanismo de exocitose nada mais é do que a junção da membrana dessas vesículas secretoras aqui, que contém acetilcolina, através do estímulo que foi dado para essa célula aqui. Então, quando essa célula foi estimulada, a acetilcolina vai ser liberada aqui, certo? Então, depois que a acetilcolina é liberada, ela se liga à membrana da célula subsequente, né, que é essa célula aqui, ó. Então, imaginando essa outra figura, essas moléculas aqui são de acetilcolina, que se ligam à membrana dessa célula aqui. Ao se ligar à membrana dessa célula, ela realiza a passagem da informação que veio dessa célula aqui. Essa célula mandou informação para essa célula através da eliminação de acetilcolina na fenda sináptica. A acetilcolina, por sua vez, se liga a essa membrana e promove o mesmo mecanismo de estímulo que foi dado para essa aqui, agora nessa célula, que vai comunicar com outra, com outra, com outra, com outra, até chegar à célula alvo, não é? Que é a célula que vai receber o estímulo final. Depois, ó, aqui nessa figura está mostrando que uma vez que a acetilcolina realiza a sua função, ela é quebrada na membrana, aqui, na fenda sináptica, ela é quebrada para inativar essa substância. Uma vez que essa substância é inativada, ela é quebrada por uma enzima, que é a chamada acetilcolinesterase, né? Acetilcolinesterase quebra a acetilcolina em moléculas de colina e ácido acético. E essas substâncias são recicladas novamente para ser formada nova acetilcolina, e quando houver um novo estímulo, ela ser estimulada novamente. Tá? Isso é o mecanismo que a gente básico, né? A gente vai detalhar isso ainda aí. Tá? Por favor, entendam primeiro essa questão básica. Depois a gente vai dar mais detalhes. Então, agora a gente falou com o mecanismo de comunicação e função das células nervosas. Agora vamos falar um pouco sobre as células da glia. Eu falei para vocês que existem diversos tipos de células da glia com formas diferenciadas, né? Então, aqui, ó, a micróglia, o astrócito, os oligodendrócitos, tudo isso aqui são células da glia, certo? Eu coloquei no CIGAR um texto bem interessante para vocês que mostra muito a função mais recente das células da glia. É muito importante que vocês leiam esse texto para entender essa função das células da glia. Ela só foi descoberta bem recentemente, no início dos anos 2000, em torno de 2004, 2005, foi que foi possível entender que as células da glia também têm uma função de comunicação. Antes disso, até bem recentemente, em 2004, está aí, né? Tem poucos anos para a ciência, não é nada, né? Esse tempinho que já passou aqui de 2004 para cá, né? Basicamente 17 anos, né? 17 anos. Mas antes, até 17 anos atrás, achava-se que a única função da célula, as únicas funções da célula da glia eram justamente essas aqui, ó, sustentação, revestimento e nutrição. E de 2004 para cá, descobriu-se que ela também tem essa função aqui. Essa função achava-se que era exclusiva dos neurônios, comunicação. O que eu acabei de falar para vocês aqui, nessas figuras, são justamente fatores relacionados à comunicação, como essa célula se comunica com essa, através da sinapse, né, que eu acabei de mostrar para vocês. Aí, achava só quem tinha essa capacidade de se comunicar eram as células nervosas, os neurônios, efetivamente. Seja ele neurônio eferente, intermediário ou aferente. Né? Mas as células da glia, portanto, achava-se que ela tinha só a função de sustentação, revestimento e nutrição. Sustentação de quê? Sustentação do tecido nervoso, dos neurônios, dos vasos sanguíneos. Então, eles dão essas células, elas compõem a maior parte do sistema nervoso. Então, existem muito mais células da glia no sistema nervoso do que neurônios, certo?
Então, existe cerca de 50 vezes mais células da glia do que neurônios no sistema nervoso. Portanto, essas células é que dão o suporte. Os neurônios estão deitados, né, interagindo com as células da glia. E aí, portanto, elas também têm função de revestimento, ou seja, elas revestem os neurônios. Ó. Lembram do axônio dos neurônios? Olha o axônio dos neurônios. Está vendo aqui? Estão vendo essas estruturas que estão bem aqui? Ó? Isso aqui são células da glia, revestindo o axônio dos neurônios. Então, elas têm função de revestimento. Está aqui, ó. Aqui tem um axônio de um neurônio envolvendo esse axônio, você tem diversos tipos de células da glia. Vejam que em um neurônio só, se a gente for contar aqui, ó, esse único neurônio tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 células da glia só no seu axônio. Então, daí vocês têm uma ideia como existem muito mais células da glia do que neurônios no sistema nervoso. Isso, cada bolinha dessa aqui, alongada no axônio, é uma célula da glia. Isso aqui é uma célula, outra célula, outra célula, que está revestindo o axônio. São células independentes. Essa aqui, ela é uma célula que tem o seu próprio núcleo, seu próprio citoplasma, sua própria função. Essa célula aqui tem o seu próprio núcleo, seu próprio citoplasma e sua própria função. Cada célula dessa aqui é independente. Então vejam que as células da glia existem em muito maior quantidade do que neurônios. E isso é outra função dela, revestir. Revestir os neurônios, revestir o axônio dos neurônios. A gente vai já ver a aplicabilidade desse revestimento. Ele é muito importante entender. Né? Então, outra função justamente é nutrição. Vejam que aqui, ó, essas células da glia, elas estão em contato direto com os vasos sanguíneos. Lembram que na aula passada eu falei que os vasos sanguíneos, eles penetram no sistema nervoso através de uma estrutura que é chamada de barreira hematoencefálica. Essa barreira hematoencefálica, ela é fundamental para proteger o sistema nervoso, né, de constituintes que estão dentro do vaso sanguíneo, do próprio sangue. Então, a nutrição dessas células depende também dos astrócitos, que são essas células que estão revestindo o sistema nervoso e aproximando os vasos sanguíneos das células, das demais células que estão fora do vaso sanguíneo, ou seja, os neurônios, as outras células da glia, elas precisam de receber nutrientes. E por onde vêm os nutrientes? Pelo sangue, né? Pelos vasos sanguíneos, portanto. Então, essas células têm uma alta atividade metabólica, o metabolismo dela é muito acelerado. As células do sistema nervoso têm uma alta atividade metabólica. Consequentemente, precisa ter muito nutriente para demandar essa alta atividade metabólica. Ela precisa receber muito oxigênio, precisa receber muitos aminoácidos, glicose, né, lipídios como maneira de reserva energética. Então, essas substâncias vêm pela via vascular, pela via sanguínea. Uma vez que os astrócitos revestem esses vasos sanguíneos, eles participam tanto na facilitando a nutrição, quanto também revestindo esses vasos e formando aquela que a gente chamou de barreira hematoencefálica. Então vejam que isso, antigamente, né, era o que se achava que era a função das células da glia. Hoje, mais modernamente, a gente sabe que além de todas essas funções, essas células também desempenham uma grande capacidade de comunicação. Isso significa que, portanto, junto com os neurônios, as células da glia, elas também, principalmente esse tipo celular aqui, que é chamado de astrócito, né, ele tem uma capacidade também de aumentar a capacidade cognitiva dos indivíduos. Então, quanto mais células da glia se tem no indivíduo, maior a capacidade de aprendizagem desse indivíduo. Então, isso foi descoberto no texto que eu falei para vocês, né, que está lá no CIGAI, eu recomendo que vocês leiam, por favor, para vocês entenderem melhor isso com mais detalhes. Foi descoberto através de um estudo com o cérebro do Einstein. Né, quando ele morreu, na década de 50, no final da década de 50, quem fez a autópsia dele
O médico que fez guardou o cérebro dele, porque ele era famoso, né? Conhecido como uma pessoa altamente inteligente. E durante muito tempo ele manteve esse cérebro guardado. Depois de algum tempo ele fatiou o cérebro do Einstein e espalhou para diversos estudiosos do sistema nervoso no mundo inteiro. E aí descobriu-se que o Einstein não tinha diferença, porque antes, como achava que a comunicação era só uma função exclusiva dos neurônios, né? Ou seja, achava-se que quanto mais neurônio a pessoa tivesse, né, mais inteligente ela era. Né? E não é bem assim, porque a partir do cérebro dele, descobriu-se que não, ele tem a mesma quantidade de neurônio de uma pessoa normal, como eu, você. O que diferenciou o cérebro dele foi a quantidade de células da glia, que são essas células aqui, principalmente esses aqui, os astrócitos. Ele tinha uma quantidade de células da glia no cérebro dele muito maior do que muitos indivíduos normais, né? E aí, então, começou-se a perceber, olha, então, talvez se explique a inteligência por essa grande quantidade de células da glia. E hoje existem estudos que mostram justamente isso, que a capacidade cognitiva de aprendizagem está muito relacionado também à quantidade de células da glia que o indivíduo tem no seu sistema nervoso central. Ele tem muitas células da glia, muita capacidade de interagir, essas células conseguem captar informações e comunicar diversas áreas cerebrais. Por exemplo, descobriu-se que também essas células têm muita relação com a memória. O indivíduo que tem uma boa memória, ele tem uma grande quantidade de células da glia. Significa que essas células podem ser ativadas, né, em determinados momentos para se utilizar dessa função da memória. A memória tem muita relação com isso. Então, essas células são capazes de se comunicar com células distintas, longe dela, com áreas cerebrais distintas, através de estímulos que são dados pelo próprio ATP. O ATP, portanto, é a adenosina trifosfato, que é uma molécula energética, essencialmente energética no organismo, que é base para a síntese de diversas substâncias e para regular o metabolismo do organismo. Descobriu-se também que o ATP é um excelente neurotransmissor cerebral, e, portanto, ele pode ativar diversas áreas cerebrais ao mesmo tempo. Agora, isso só foi possível ser entendido com o advento da tecnologia, né? Hoje, existem tecnologias que você consegue mapear em tempo real o pensamento do indivíduo, né? Então, existem, através de técnicas de imagem, né, capacidade do indivíduo ser colocado num equipamento daquele e dado estímulos. Ó, quando você sente um determinado aroma, uma determinada área cerebral é estimulada. E, portanto, você pode, a partir daí, lembrar de algumas coisas. Por exemplo, a minha mãe agora está cozinhando aqui, né? Ela tem um almoço aqui com a minha irmã, que vai ser aniversário dela e tal. Ela está fazendo o cheiro da carne está subindo aqui, está entrando pelas minhas vias nasais, eu estou captando essa informação por neurônios aferentes, esses neurônios aferentes estão mandando informações para minhas áreas cerebrais e automaticamente eu consigo identificar que é uma carne que ela está fazendo, né? Se fosse um peixe, eu teria um odor diferente, eu, a partir de um entendimento prévio, eu dizer, né, ela está fazendo peixe, não precisaria nem ver, né, o que ela estava fazendo. Então, isso é possível porque essa comunicação acontece de uma forma muito complexa, né? Envolvendo não só neurônios, mas também células da glia. Entenderam? Estão entendendo? Sim, professor. Sim, professor. Então, alguma patologia que está relacionada à dificuldade de aprendizado ou à memória está relacionada com as células da glia? Relacionada com o quê? Com as células da glia. Pode estar, né? Tanto com células da glia quanto com neurônios. Aí vai depender, né? Óbvio que quando você tem alterações no funcionamento, depende da região, depende do local, da intensidade, né, do tipo. Então, tem muita coisa que ainda não se sabe, né? Muitas doenças,
neuronais ainda são incógnitas, né? O Alzheimer, que é uma doença degenerativa, né? Chega um ponto em que essas células perdem essa capacidade de conectar por algum mecanismo genético, né? Por algum mecanismo de e está muito associado com a idade, né? À medida que o indivíduo vai sofrendo uma determinada ação da idade, por questões químicas, biológicas, genéticas, que ainda não está completamente esclarecido, e nem sei se um dia vai estar, né? Mas pode ser que sim, tem avanços aí, né? Nesse sentido. Então, depende de uma série de fatores, né? Mas, fatalmente, quando se tem uma alteração no funcionamento normal, a quebra do processo fisiológico, ela altera, não é um único tipo celular, né? Se antes achava-se que a alteração, o funcionamento do neurônio era relacionado apenas os neurônios eram exclusivos na comunicação, hoje já sabe que não é. Então, muito provavelmente, se você tem lesões no sistema nervoso central, essas lesões afetam não só os neurônios, mas também as células da glia, certo? E aí o funcionamento é quebrado. Mas isso é uma forma mais complexa. Vamos primeiro entender o básico, né? Então, dentro desses aspectos básicos, a gente precisa entender como é que os neurônios se comunicam. Então, eu falei para vocês que essa comunicação é feita através de neurotransmissores. Citei o exemplo da acetilcolina como um grande neurotransmissor, mas existem outros diversos, né? Centenas de neurotransmissores já conhecidos e alguns ainda nem conhecidos. O próprio ATP é um neurotransmissor que foi reconhecido muito mais cedo, né? Faz muito pouco tempo que descobriu-se que o ATP é um neurotransmissor importante, né? Mas existe a serotonina, a dopamina, né? Vocês já ouviram falar aí alguns neurotransmissores dele, GABA, né, o ácido gama-aminobutírico. Então, existem diversos tipos de neurotransmissores, né? Os mais conhecidos, mais comuns e que agem com mais intensidade na célula são a acetilcolina, né? A acetilcolina, a gente vai falar muito dessa substância aqui. Mas não é só ela, né? Existem vários outros tipos de neurotransmissores. Então, dentro desse aspecto, ó, essa comunicação entre um neurônio e outro acontece através de potenciais excitatórios pós-sinápticos e potenciais inibitórios pós-sinápticos. Então, o que é que são potenciais excitatórios e potenciais inibitórios? Excitatórios, aí a gente vai precisar dos conceitos que a gente falou na aula passada, né? Dos mecanismos de fusão, dos mecanismos da bomba de sódio e potássio, enfim, uma série de conceitos que nós já falamos previamente. Então, vejam que um potencial excitatório, que tem esse nome aqui de excitatório, ele está dizendo, né? Ele excita, né? Ele estimula, né? Enquanto que o inibitório inibe, né? Então, o que é que acontece? Ora, potencial de ação nada mais é do que a quebra do potencial de repouso. Eu falei na aula passada que a célula que está em repouso, a membrana em repouso, ela tem uma característica, né? Qual é essa característica que mantém a membrana em repouso? São três fatores que mantêm a célula em repouso, né? E repouso significa dizer que ela não foi estimulada, né? Então, os três fatores que eu falei na aula passada para vocês é a bomba de sódio e potássio, a permeabilidade diferencial do potássio à membrana celular e os ânions presos à célula. Eu falei que uma célula em repouso, acumulam-se cargas elétricas positivas fora da membrana e cargas elétricas negativas no interior da membrana celular. Então, se a gente tem aqui a membrana celular, ó, nessa linhazinha aqui representa a membrana celular. Fora dela aqui tem cargas elétricas positivas e dentro dela aqui tem cargas elétricas negativas. Mesma coisa em qualquer ponto da membrana aqui, ó. Se essa membrana está em repouso, toda essa membrana, desde essa porção mais inicial aqui até essa porção mais final aqui, as cargas elétricas se acumulam positivamente em toda essa extensão da membrana aqui, ó, até aqui o final, e internamente cargas elétricas negativas se acumulam aqui, no interior da membrana. Eu mostrei por que que isso acontece, né? Não sei se vocês lembram mais, mas isso acontece por três fatores: a bomba de sódio e potássio,
permeabilidade diferencial do potássio e a dificuldade que os ânions têm de sair da célula. Então, não adianta mais, não vou mais voltar nisso, né? Se vocês não lembram, precisam recordar o porquê que aqui é positivo e aqui é negativo. Né? Então, se aqui é positivo e aqui é negativo, eu digo que essa membrana está em repouso. Então, se ela for estimulada, ela é estimulada por um potencial excitatório. E o que é esse potencial excitatório? É nada mais do que o estímulo que vem através de neurotransmissores, quando é um estímulo químico, né? Mas pode vir também através de um estímulo mecânico, um estímulo físico. Eu dei exemplos para vocês de estímulo, né? O estímulo sonoro é um estímulo, o estímulo visual é um estímulo, o estímulo auditivo, né? É o mesmo estímulo sonoro. Né? O estímulo olfativo é outro. Eu dei um exemplo aqui, né? Minha mãe está cozinhando agora a carne aqui, eu estou sentindo o aroma. Eu estou sentindo e estou processando esse aroma, né, e identificando, né, esse aroma. Então, tá chegando uma informação. Essa informação só é possível chegar porque eu estou sendo estimulado. A temperatura é um estímulo. Né? Então, existem diversos tipos de estímulo. O químico, o físico, o elétrico. Né? Então, aqui é um estímulo químico, porque uma substância química está sendo liberada aqui. E ao ser liberada, ela vai estimular essa membrana aqui dessa outra célula. Então, essa célula aqui, a gente chama de célula pré-sináptica. Todas essas células aqui são células pré-sinápticas. Estão vendo? Tem uma, duas, três células pré-sinápticas aqui. E essa célula aqui é chamada célula pós-sináptica. Pós, porque vem depois da sináptica. Pré, porque vem antes da sinapse. A sinapse é essa região aqui, ó, né? Sinapse aqui, tem sinapse aqui. Estamos vendo três neurônios diferentes estimulando um único neurônio. Estão vendo? Dá para perceber nessa imagem? Ó, aqui, ó. Um, dois, três. Né? Esses três neurônios estão estimulando esse neurônio maior aqui. Né? Então, vejam que esses estímulos eles podem ser de natureza excitatória ou de natureza inibitória. Então, esse neurônio aqui, se ele está estimulando aqui, está dando um PEPS aqui, ó, é um potencial excitatório, certo? Então, ele está estimulando essa membrana, estimulando aqui ela sair do repouso e entrar no que a gente chama de potencial de ação. Mas esse outro neurônio aqui, ele está dando um estímulo inibitório. Esse aqui está dizendo, saia do repouso, esse aqui está dizendo, entre, continue no repouso, certo? Aí vejam que a natureza do estímulo, ela pode ser igual ou pode ser uma natureza diferente. Então vejam que esse terceiro neurônio aqui, ele também está dando um estímulo aqui, ó. Esse estímulo que ele está dando, a intensidade desse estímulo, ela pode ser medida graficamente, né? Através de um microeletrodo introduzido nessa célula aqui. Então, vejam que aqui, ó, você tem um estímulo grande, aqui você tem um estímulo pequeno e aqui você tem um estímulo pequeno, concorda? Então, se essas três células estão estimulando ao mesmo tempo essa célula aqui, qual vai ser a resultante desse estímulo? Uma excitação ou uma inibição? Isso é bem matemático, basta ver aqui, ó. Ora, vocês aprenderam que estímulos iguais, né, e contrários, eles se anulam, o efeito dele é anulado. Né? Então, veja que a intensidade desse estímulo é essa e a intensidade desse é essa. São esse aqui é excitatório, esse é inibitório. Então, como esse tem a mesma intensidade desse, eles se anulam. Um está estimulando e o outro está inibindo. Concordam? Então, esse estímulo aqui é anulado. Mas tem uma outra célula aqui que está dando um estímulo excitatório intenso, né? Então, esse estímulo excitatório intenso aqui vai fazer com que essa célula aqui, essa membrana, saia do que a gente chama de potencial de repouso e também seja estimulada. Então, a membrana dessa célula aqui vai sofrer um processo de despolarização. À medida que ela vai sofrendo um processo de despolarização, ela vai se propagando, esse estímulo vai se propagando desde os dendritos, corpo celular, axônio, até as terminações nervosas. E nas terminações nervosas, quando chegar até aqui, esse estímulo,
vai haver uma coisa semelhante ao que está acontecendo aqui. Vesículas secretoras do axônio dessa célula vão liberar substâncias aqui, e se houver uma outra célula aqui, essa outra célula vai ser estimulada também. E assim, o potencial de estímulo, né, vai se propagando de uma célula para outra. Ele se propagou dessa célula para essa, e dessa vai para outra, que vai para outra, que para outra, que para outra. Agora, essa propagação, ela só acontece se o estímulo ultrapassar o que a gente chama de limiar de excitabilidade da célula. Né? Se o estímulo for fraco, ó, imagine que não existe essa situação 1 aqui, ó. Essa célula não está agindo, não está estimulando. E só existe esse estímulo e esse estímulo. Então, como eles foram de natureza excitatória e inibitória na mesma intensidade, a resultante desses potenciais aqui de ação vai ser nula, porque esse estímulo aqui anulou, esse estímulo aqui foi anulado por esse estímulo aqui. Esse potencial excitatório foi inibido por esse potencial inibitório, porque eles estão na mesma intensidade. Então, o resultado biológico disso é que esse potencial de ação não vai se propagar, e essa célula aqui não vai estimular uma outra célula. Agora, se essa célula, para ela passar a informação dessa célula para essa, esse estímulo dessa célula aqui tem que ser suficientemente forte para anular os demais estímulos e resultar nisso num estímulo suficiente para que essa célula aqui consiga despolarizar toda a membrana celular e, a partir daí, ela enviar a informação para outra célula. Tá? Então, vamos entender isso aqui graficamente, né? O potencial inibitório e potencial excitatório. Então, a gente pode medir esses estímulos graficamente através de um gráfico que coloca-se um microeletrodo dentro da célula, da membrana celular, e a gente vai medir o potencial de membrana, potencial da membrana celular. Eu disse que em repouso a membrana é negativa dentro e positiva fora. Então, aqui é o zero, ó, aqui é positivo e aqui é negativo. Né? Então, se eu pegar uma célula e colocar um microeletrodo nela e medir ela em repouso, eu vou ver que as cargas elétricas de dentro dela são negativas. Por que que são negativas? Porque existe o funcionamento da bomba de sódio e potássio, a permeabilidade diferencial potássio, a membrana celular e os ânions presos à célula. Portanto, se não há estímulo, a membrana internamente é negativa e positiva externamente. A gente viu que o negativo atrai o positivo, né? Então, forma uma polaridade elétrica, que pode ser medida graficamente. Então, em repouso, os potenciais elétricos são negativos dentro. Agora, se eu der um estímulo aqui, ó, na transmissão sináptica, esse gráfico representa isso aqui, ó. Esse gráfico aqui, ó, representa esse potencial excitatório. É isso aqui, ó. Então, quando dá um potencial excitatório, substâncias, neurotransmissores são jogadas na fenda sináptica, né? E elas vão ser suficientemente fortes para estimular outra célula. Vejam que aqui, ó, esse estímulo, ele foi fraco, né? Não chegou a passar o que a gente chama limiar de potencial, né? Ou limiar da despolarização. Então, foi um estímulo fraco, foi o que aconteceu aqui, ó. Esse estímulo aqui foi fraco. Foram poucos neurotransmissores e esses neurotransmissores não foram suficientes para despolarizar toda essa membrana celular. Então, esse estímulo faz com que alguma área da membrana se despolarize e se repolarize e volte ao repouso. Então, isso é um potencial excitatório, mas um potencial excitatório fraco, né? Um potencial excitatório pós-sináptico. Por que pós-sináptico? Porque aqui, ó, ele excita. Aqui a célula pré-sináptica, aqui a célula pós-sináptica. Então, ele excita a célula pós-sináptica, por isso que é potencial excitatório pós-sináptico. Vejam que, ao mesmo tempo que a célula pode ser estimulada a realizar uma excitação, um potencial excitatório, ela também pode sofrer um potencial inibitório. Então, vejam que o potencial inibitório torna a membrana celular ainda mais negativa dentro. Então, ela estava em torno de menos 70, menos 80 milivolts, e ela diminui ainda mais essa milivoltagem,
Então, isso é um potencial inibitório. Se eles forem na mesma intensidade, eles se anulam. Concordam? Então, ó, um potencial de transmissão aqui, ele, se ele for inibitório, ele diminui ainda mais a eletronegatividade da célula. Se ele for um potencial excitatório, ele estimula a que essa célula fique menos negativa dentro. Agora, se ultrapassar esse limiar de excitabilidade, que é em torno de menos 50 milivolts, significa dizer que o potencial de ação ele se despolariza completamente. Então, a membrana celular, que era totalmente negativa dentro, passa a ficar positiva dentro, e o que era positivo fora passa a ficar negativo dentro. Certo? Vamos entender isso aqui. Então, o que é o potencial de ação? Potencial de ação nada mais é do que um estímulo suficientemente forte para ultrapassar o que a gente chama de limiar de excitabilidade, ou potencial linear. Então, vejam aqui, ó, essa parte azul do gráfico significa que a membrana da célula está em repouso. Se a membrana da célula está em repouso, é porque dentro dela é negativo e fora dela é positivo. Por quê? Porque para ficar negativo dentro e positivo fora, precisa agir a bomba de sódio e potássio, precisa agir a permeabilidade da membrana aos íons potássio e precisa os ânions terem dificuldade de sair da célula. Portanto, esses três fatores explicam o potencial de repouso da membrana. Agora, se por algum momento esse potencial de repouso ele é quebrado, né, a célula sofre uma excitação. Então, você tem aqui um potencial excitatório. Então, a soma dos potenciais excitatórios, né, dos potenciais excitatórios, fazem com que a membrana da célula, que está sendo estimulada, né, ela ultrapasse um limiar. Ó, imagine no gráfico anterior que esses potenciais não foram suficientemente fortes. Então, isso aqui vai fazer isso. Ó, né? Se não chegou até o limiar, ele vai, sobe e desce aqui. Agora, se essa somatória foi suficientemente forte para ultrapassar o limiar de excitabilidade, que gira em torno de menos 50 milivolts, aí toda a membrana celular agora se despolariza. Né? E ao se despolarizar, a gente chama isso de potencial de ação. Certo? O potencial de ação, portanto, nada mais é do que uma despolarização completa da membrana celular. Aí, ó, depois que essa membrana se despolariza, ela agora vai se repolarizar. Ao se repolarizar, esse potencial de ação, ele vai sofrendo essa intervenção, né? E depois volta ao que a gente chama de repouso. Se houver um novo estímulo aqui, a célula novamente se despolariza. Isso vai se repetir quantas vezes forem os estímulos. Então, à medida que eu estou falando aqui, eu estou dando estímulos constantes para vocês. E o cérebro está processando e as células estão se comunicando por esse estímulo que chama-se potencial de ação. Então, o que é o potencial de ação? É a maneira como a célula nervosa se comunica com outra célula nervosa ou com outra célula que faz parte do sistema nervoso. A própria célula da glia também realiza potenciais de ação, né? Então, vamos entender, para a gente finalizar e falar só até 11 horas, né? A gente vai falar do potencial de membrana por meio dos processos de difusão, né? Então, o que é que acontece aqui, pessoal? Vejam que aqui, ó, você tem aquele gráfico que mostra o potencial de ação dessa célula aqui, despolarizando, aqui é repouso, aqui a célula entra no que a gente chama de potencial de ação, e para isso acontecer, precisam abrir canais de sódio na membrana celular. Então, no momento que essa célula é estimulada, agora está um barulho danado aqui, porque o cachorro latiu, e o pessoal começou a chegar aqui para o aniversário, né? Então, vou já parar a aula, mas observem que esse potencial de ação, ele é estimulado pela entrada de sódio na célula. Lembram que eu falei para vocês que existem canais, proteínas na membrana da célula? Então, imagine isso aqui, a membrana do neurônio, onde canais de sódio estão abrindo e se fechando. Então, se esses canais de sódio se abrem,
O que é que acontece com o sódio? Ele está mais concentrado fora da célula do que dentro da célula. Então, se o canal abre, por difusão, ele passa para dentro da célula, né? Ora, o sódio é uma carga positiva, né? Então, à medida que ele vai entrando na célula, o que estava negativo dentro e positivo fora vai se invertendo essa polaridade elétrica. O que aqui dentro está ganhando carga positiva, né? E aqui fora está perdendo carga positiva. Então, aqui está ficando mais negativo. Então, vejam que isso aqui está acontecendo aqui, ó. Abrindo-se canais de sódio, a membrana internamente, a membrana, o potencial de membrana, vai se tornando de mais negativo para mais positivo, ou zero aqui, ó. Então, ele ultrapassou aqui o limiar de excitabilidade, esse potencial de ação fica completamente positivo. Positivo que dentro da célula fica positivo e fora da célula fica negativo. Então, ele inverteu a polaridade elétrica, percebe? Então, quando todos os canais de sódio da célula se abrem, né, ao se abrirem, entra muito sódio na célula por um processo chamado de fusão, né, onde está mais concentrado para onde está menos concentrado. Como existe muito mais sódio dentro da célula do que... Desculpa, mais sódio fora da célula do que dentro da célula, ele entra na célula. E ele é uma carga positiva, aqui vai ficando positivo. Chega um ponto que esses canais se fecham. Bem aqui, ó, o fechamento dos canais de sódio. E quando fecham canais de sódio, abrem-se canais de potássio na membrana da célula. Ora, o potássio também é uma carga positiva, não é? Aqui estava positivo porque o sódio entrou. Concorda? Então, à medida que o potássio está muito mais concentrado dentro da célula do que fora da célula. A gente viu isso na aula passada, né? Ora, como ele está mais concentrado dentro do que fora, por difusão, o potássio também tende a sair da célula, diferente do sódio, que tende a entrar na célula. Ora, o potássio é uma carga positiva. Aqui estava positivo por causa do sódio que entrou, né? Deixou internamente positivo e externamente negativo. Agora começam a sair cargas positivas, como o potássio. Ora, se o potássio começa a sair, ele agora, esse meio aqui, vai voltando a ficar mais negativo. Então, ó, de positivo, ele vai descendo novamente para ficar mais negativo. E volta a ficar em repouso, bem aqui, ó. Então, ele fica mais negativo que ele era no repouso, né, que a gente chama de hiperexcitabilidade da célula, da membrana celular, ou seja, aqui fica mais negativo do que já era. Então, quando sai muito potássio, fica muito negativo aqui fora. Por quê? A membrana é permeável aos íons potássio. Eles escapam com mais facilidade. Depois volta aquela condição de repouso, né? E aí finaliza-se o potencial de ação aqui, ó. Então, o neurônio, ó, veja aqui o neurônio, esse neurônio aqui, ele é excitável. No momento que ele recebeu a excitação, tudo isso está acontecendo na membrana da célula. Ó, essa porção da membrana está sendo excitada, portanto, está entrando sódio na célula, aqui está ficando mais positivo e aqui está ficando mais negativo. À medida que esse potencial de ação vai se propagando de uma porção para outra, do axônio, né, tudo isso aqui vai acontecendo, ó. Vai saindo, entrando sódio, depois que o sódio abriu todos os seus canais aqui nessa membrana, ele se fecha e abre canais de potássio. Olha o potássio aqui, ó. O potássio começa a sair da célula. Ao sair da célula, eles acabam ficando, voltando a ficar negativo aqui e positivo aqui. Potássio é uma carga positiva, né? Então, aqui perde carga positiva. Quando perde carga positiva, aqui vai ficando mais negativo. E aqui ganha carga positiva. Aí vai ficando mais positivo novamente. Esse outro segmento da membrana acontece exatamente o que aconteceu aqui. Então, abrem-se canais de sódio, entra sódio. Fecham-se canais de sódio, agora aqui, ó. Abrem-se canais de potássio, potássio sai. Então, a membrana ela vai ficando em determinado ponto, positiva, negativa, positiva, negativa, positiva, negativa, até chegar aqui nos terminais axônicos. Ao chegar aqui, essa alteração no potencial elétrico da membrana é que é responsável pela liberação dos neurotransmissores que estão aqui presentes, certo? Uma vez que esses neurotransmissores estão presentes, eles são secretados na fenda sináptica e aí o potencial de ação se propaga para outra célula. Isso se repete várias vezes ao longo da,
da estrutura celular. Entenderam? Sim ou não? Sim. Sim, professor. Sim. Então, nesse sentido, só para finalizar de uma forma bem, bem simples, né? Aqui nessa imagem mostra exatamente o potencial de repouso em cada etapa, ó, etapa 1, etapa 2, etapa 3 e etapa 4. Então, na etapa 1, aqui, ó, nesse primeiro ponto aqui, mas antes da 1, né? 1 está bem aqui, antes da 1, a célula está em repouso. Por que que ele está em repouso? Porque esse gráfico está constante aqui, né? À medida que a gente tem um aumento na alteração dessa constância, né, e começa a subir aqui, significa que a célula está sendo excitada, ou seja, está sendo estimulada. O estímulo gera a quebra do potencial de repouso e justamente o início do potencial de ação, né? Ou seja, aquela bomba de sódio e potássio, ela para de funcionar nesse momento aqui, né? Ao parar de funcionar, abrem-se canais de sódio, né, e o sódio começa a entrar na célula. Veja que o sódio começa a entrar. Ele está mais concentrado fora do que dentro da célula. O potássio está mais concentrado dentro da célula do que fora da célula. Quando esse canal de sódio está fechado, óbvio que não entra sódio, né? Agora, quando esse canal de sódio começa a se abrir, olha aqui, ó, aí o sódio começa a entrar na célula, né? Depois eles vão se fechar, ó. Então, tudo isso aqui representa a abertura dos canais de sódio. Aí, bem aqui, tem um fechamento, é o pico, né? O pico da abertura dos canais de sódio. Então, os canais de sódio agora se abriram todos, se fecham. Ao se fecharem, abrem-se canais de potássio, o roxo. O roxo são canais de potássio. Aí, ora, o potássio está mais concentrado dentro da célula do que fora. Então, ele começa a sair da célula, né? E ao sair da célula, ele é uma carga positiva que está saindo de dentro da célula. E aí a membrana volta a ficar mais negativa. Chega bem aqui, ó, existe um que a gente chama de hiperpolarização da célula. Então, a célula aqui está polarizada, né? Polarizada no repouso significa dizer que dentro da célula é negativo e fora da célula é positivo. Quando começa a haver essa alteração, gradativamente essa membrana vai alternando as suas condições, né? Ela passa a ficar positivo dentro e negativo fora. E aqui ela vai restabelecer aquela condição do repouso, né? Começa a ficar agora mais negativo dentro e mais positivo fora. De forma que quando chega bem aqui, ó, ela tem uma, o que a gente chama de hiperpolarização. A célula fica ainda mais negativa dentro do que quando estava no repouso. Então, ó, ela estava em torno de menos 70 milivolts, ela passa a menos 80 milivolts. Isso aqui é o que a gente chama de potencial de hiperpolarização da célula. Isso é importante porque impede que um novo potencial de ação aconteça exatamente aqui, porque isso é várias vezes sucessivos estímulos na membrana celular vai gerando um desgaste na membrana celular. Então, como proteção da membrana, ela passa um período de tempo, né, que é interessante, né, que ele protege a membrana de um estímulo subsequente. Então, esses estímulos eles podem ser frequenciais, né? À medida que eu estou falando, estou constantemente estimulando as células de vocês a realizar esse potencial de ação, esses potenciais de ação. Então, está acontecendo constantemente no organismo, né? E essa propagação ela é muito rápida, porque eu não falei aqui, aqui é o eixo do tempo, né? E aqui é o eixo de que mede esse potencial de membrana. Então, o tempo aqui ele é medido em milésimos de segundo, ou seja, o que é milésimo de segundo? É um segundo dividido por mil. Então, veja como é rápido esse evento, né? Como acontece rapidamente. E é importante que isso seja rápido, né? Em frações de milésimos de segundo. Porque em um milésimo de segundo, o potencial de ação chegou no seu destino final. Isso mostra quanto é eficiente a comunicação, né? O quão rápido essa comunicação acontece entre as células do sistema nervoso. Então, ó, só para a gente finalizar a aula, a gente vai mostrar aqui o impulso nervoso,
ou o potencial de ação, ele se propaga de forma diferenciada entre tipos de neurônios. O neurônio que a gente chama de neurônio amielinizado e o neurônio que a gente chama de neurônio mielinizado. Então, o neurônio amielinizado é aquele neurônio em que você não tem o revestimento da célula da glia sobre o axônio desse neurônio. Vejo que esse neurônio ele não tem células da glia, o axônio dele está pelado aqui, sem células da glia. Nessa outra imagem aqui, ó, a gente mostra um axônio mielinizado. Ó, esse neurônio, isso aqui são células da glia, né, oligodendrócitos. Esses oligodendrócitos, quando eles revestem esse axônio aqui, a gente chama esse axônio de mielinizado, porque essa célula produz uma substância chamada mielina, né, e a mielina ela promove uma propagação mais rápida do impulso nervoso, né, ou do potencial de ação. Então, vejam que no axônio amielinizado, a propagação ela é mais lenta, porque todos os segmentos da membrana desse axônio, eles têm que sofrer esse processo de despolarização que eu falei para vocês. Então, esse segmento se despolariza, depois ele se repolariza e esse se despolariza, até chegar aqui. Então, essa propagação ela acaba sendo mais lenta, né? No axônio mielinizado. O que é o axônio mielinizado? É aquele que é revestido pelas células dos oligodendrócitos, células de Schwann ou oligodendrócitos. Então, vejam que aqui, ó, como ocorre a propagação do impulso na membrana celular. Então, imagine a membrana do axônio, né? Imagine aqui a concentração alta de sódio fora da célula e a concentração alta de potássio dentro da célula. Então, vejo que no repouso, o que é que acontece? Está agindo sobre essa membrana os fatores, como a bomba de sódio e potássio. Então, o que é que está acontecendo para ficar negativo dentro? A bomba de sódio e potássio está jogando 3 moléculas de sódio para fora, né, e colocando só 2 de potássio para dentro, né? Isso gera uma eletronegatividade aqui. Então, aqui fica mais negativo e aqui fica mais positivo. Agora, quando vem um estímulo, imagine que eu coloquei aqui um eletrodo, esse eletrodo, esse fiozinho aqui, ó, que está captando a eletronegatividade no interior da célula, está em torno de menos 70 milivolts. Ó, o citoplasma dentro da célula, a membrana celular e o meio externo. Então, em repouso, o que a gente vê é isso, positivo fora, negativo dentro. Agora, quando se dá um estímulo, aí eu já falei bastante desses tipos de estímulo, estímulo auditivo, visual, olfativo, gustativo, químico, né? Diversos tipos de estímulo, olha o que é que acontece, a quebra do potencial de repouso. E a quebra do potencial de repouso é chamado potencial de ação. Então, vou mostrar aqui o que é que vai acontecer. Ó. Vocês vão ver que as moléculas, quando isso acontece, a bomba de sódio e potássio para de funcionar momentaneamente, e há um influxo, né, de sódio para dentro da célula, porque abrem-se canais de sódio. Agora, como o sódio está mais concentrado fora do que dentro, quando um canal se abre aqui, o que é que acontece? O sódio entra na célula por um processo chamado de difusão. E quando esse canal se fecha, abre canais de potássio. Ora, se o potássio é mais concentrado fora da célula do que dentro da célula, né, dentro da célula do que fora da célula, quando se abre um canal de potássio, o potássio sai de dentro da célula e vai para o meio externo. Então, veja que é o que acontece aí, ó. O estímulo foi dado, ó, influxo de sódio e potássio. Depois o potássio novamente entra, o sódio sai, né? Então, mais um estímulo. Estão vendo a propagação do impulso nervoso? Ó? É isso que vai acontecendo com as moléculas de sódio e potássio. Depois ela volta para a condição de repouso, porque a bomba de sódio e potássio bombeia novamente sódio para fora, né? Sódio para dentro, potássio para fora. E aí volta o estímulo. Né? Então, toda vida que se dá um impulso nervoso, né, ou um impulso elétrico na membrana celular, é isso que está acontecendo. A propagação acontece por um fluxo de sódio, né, o sódio entra na célula e o potássio depois sai da célula. Né, e depois a membrana volta ao repouso. Ó. Nesse momento está em repouso. O estímulo, estimulou.
Então, está se propagando. Aí volta a condição de repouso. Repouso. Né? Estímulo. Né? Então, toda vida que houver um estímulo, um repouso, o influxo de sódio e potássio acontece dessa forma. Conseguiram entender? Então, para a gente finalizar, no neurônio mielinizado, o que é que acontece? Esse influxo de sódio e potássio acontece só em determinadas zonas do axônio, do neurônio. Então, como ele acontece só em determinadas zonas, que são chamadas nódulos de Ranvier, esses nódulos de Ranvier são as porções do axônio que estão desnudas, ou seja, que não estão revestidas por essa célula aqui, que é o oligodendrócito, ou célula da glia, que produz uma substância chamada mielina. Então, nos neurônios mielinizados, ou seja, que produzem mielina pela ação do revestimento dos oligodendrócitos, apenas nessas regiões onde está ocorrendo, não está presente a mielina, a ação da mielina e do oligodendrócito, que são os nódulos de Ranvier, é que ocorre a despolarização. Então, significa que essa condição ela passa a ser saltatória. Então, lembra que no axônio amielinizado, né, sem mielina, ele vai ter que despolarizar toda essa membrana celular, até chegar aqui. Ou seja, essa propagação ela acaba levando mais tempo para acontecer. Enquanto que no neurônio mielinizado, essa propagação ela é muito mais rápida. Certo? Porque, em vez dele despolarizar toda a membrana do axônio, ele despolariza só determinadas porções. Então, isso faz com que esse impulso ele assuma uma condição que a gente chama de saltatória. Então, ele salta, despolarizou aqui, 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 e chega rapidamente aqui. Isso torna a propagação do impulso muito mais rápida. E qual é a importância biológica disso, pessoal? O que é que precisa a gente entender biologicamente isso? Porque isso explica o fator dos animais terem grande capacidade ao nascimento de já se sustentarem em pé. Por exemplo, um cavalo, o axônio de um cavalo que vai para os membros, eles são axônios já mielinizados. E essa mielina, a presença dessa mielina, faz com que o cavalo consiga ficar em pé mais rapidamente, logo após o nascimento. O cavalo, o bovino, lembra que eu falei para vocês que as espécies precociais, elas têm essa capacidade. O sistema nervoso se desenvolve ainda durante a gestação. Então, ele nasce com axônios mielinizados, que faz com que ele adquira a capacidade bem mais cedo de se manter em pé e começar a andar mais cedo. No mesmo dia que ele nasce, ele já sai andando, o cavalo. E o bovino também. Na nossa espécie isso acontece? Não, não acontece. Então, a mielinização desses neurônios, na nossa espécie, ela é mais tardia. Isso explica o fator de uma criança só começar a andar depois de um ou dois anos após o nascimento. Né? Então, entendam que esse processo de mielinização, ele faz com que a funcionalidade desse neurônio aqui seja adquirida muito mais rapidamente, muito mais precocemente. Né? E isso é um exemplo prático da necessidade de se entender esse processo de mielinização dos axônios, dos neurônios. Conseguiram entender? Então, vamos finalizar aqui. Sim.